congestão do sistema encerrada. Relatórios de diagnóstico sugerem que eu retomei as funções normais. Aí sim, a gente fez a limpa no seu convés de engenharia. Bom trabalho, pessoal. Ok? Tô com o Zavala mobilizando outras equipes para segurar a nave. Deve ter um jeito de eu passar essa papelada para alguém. Talvez a Hawthorne quebre essa. Tome cuidado, rato. Você sabe que eu sempre tomo.